All right, all right. All right, all right. Hello, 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 ladies and gentlemen. Oh, my God. <laughs> Am I live? Are we there? Yes. Please, if you can see me. Or hear me, and hopefully both. Please let me know here in the chat because I don't have any controls here. I can't see. Okay, great. All right, all right. Okay, ladies and gentlemen, welcome. Coming in, coming in, coming in because this is gonna be nice. I have been working on this fucking piece of tech all afternoon praying praying to all the gods in the world to have a smooth and nice broadcast here for you today. Mais uma vez, seja bem-vindo, seja muito bem-vinda a mais esta live lesson. Magic story. Para aqueles que não me conhecem, eu sou Leonardo, leite do canal. Agora eu falo. And a good friend of Myro's. All right. And I believe that Mairo is watching too, right? Aren't you, Mairo? All right, all right. So, guys, if you can, okay. Can any? Can everybody hear me well? Because the most important here, actually is what you're going to hear not exactly what you're going to see i know that everybody likes to you know look at the chat have something written on the screen and see my face here doing monkey stuff to you but the most important thing tonight is that you are going to have to fall E escutar inglês. Alright? right? Para aqueles que não conhecem, today nós vamos ter uma aula de magic stories, ok? Magic stories não é uma. Bom, na verdade o nome foi criação minha, mas é uma técnica usada por vários professores. Inclusive eu aprendi esta técnica e aperfeiçoei essa técnica com vários professores que eu tive tanto eh, nos Estados Unidos quanto aqui. And se vocês ou se você aí que tá assistindo nunca fez uma aula dessa, I'm gonna have to explain to you what it's gonna happen. Alright? Que a aula de hoje é uma prática pura, pura prática. I'm not gonna teach you anything. Eu não vou dar nenhuma palestra, não vou dar nenhuma palestra, não vou dizer significado, talvez alguns significados aqui e ali e tal. Mas o que você vai sentir realmente na pele é a prática. All right? Good. Good. So we're all there. Quality is okay. Ouvindo bem sem estremedeiras. All right. great. I'm happy. Milo, it's working man. All right. <laughs> Okay, and most of this class I'll be talking in English because you know what, my friend? You've got to listen to me talking in English to you. That's what you're here for. All right? Mas é claro que eu vou ficar switching back and forth entre português e inglês, principalmente, principalmente quando eu preciso chamar a sua atenção. Right? So, if if I feel like I'm losing you, And then I give a big shout out em português aí você começa, Olha, espera aí, ele tá falando português ou inglês? All right? It's part of the process, it's part of the fun. Okay? It is part of the fun. Anyway, I am so happy this is working, porque há duas semanas atrás é, eu dei esta mesma aula aqui no canal do, do o canal do Mário Bergara e e como eu tive que trocar de. Eu, eu, eu precisei trocar o computador e acabei arrumando um computador que menos potente do que era antes e tudo. E este computador demonstrou-se ser um fracote. Um fracote que não aguenta fazer uma simples live lesson in English here on Mighty Vergara's channel. Então o que aconteceu foi que teve muitas quebradinhas e tal. O que eu quero, eu gostaria de tranquilizar todos vocês é o seguinte: pode acontecer, eu não sei, eu estou sozinho aqui, ninguém mais está usando internet, eu estou sozinho aqui e eu acho que vai dar tudo certo. Pode acontecer de dar um pico, uma travadinha e tudo, don't worry, don't worry, all right. Second, esta aula estará gravada e por alguns dias, eu não sei se para sempre, por alguns dias. Mayro, depois você explica aí. Eu acho que por alguns dias. Se eu conheço o clã Vergara, eles colocam ali a live e depois eles tiram. <laughs> Alright? Good. Anyway, so, second thing, you're going to be able to watch this lesson later. E uma das coisas interessantes de desta lesson é que ela é para ser vista mais de uma vez. And third thing. Three things here é que você é, vai poder também fazer o download do áudio como se fosse um podcast e vai poder fazer esta lição. You're vai You're gonna be able to listen to me doing the doing all the activities doing all the activities of this lesson in audio and you can also download the PDF. You can download the PDF. And use the audio and the PDF. Então vai ser muito, muito legal. Alright? E por último, e por último, antes da gente realmente começar, agora nem sei quantas pessoas tem aí. Depois vocês me falam quantas pessoas, porque eu tive que desligar todos os controles. Eu não sei quantas pessoas tem. Eu tô vendo os comentários rodando aqui, but I don't know. I don't know how many people are in the room today. Mas, já que você está aqui nesta maravilhosa live, não deixe de ir aí na descrição, na descrição da live, e certificar-se de que você receberá as notificações de todas as aulas que toda a equipe do Mário Vergara fará dentro deste canal, my friend. E para fazer isso, você entre aí embaixo na descrição e você tem aí provavelmente três links. O primeiro que provavelmente é mairovergara.com/live do Mergar, live do Vergara, live, live do live do Vergara, right? E também tem uma coisa muito bacana que eu queria encourage you to do. Uh, o Mairo tem um canal no Telegram onde você poderá se cadastrar, receber várias coisas, vários links para conteúdo, comentários e tudo mais dentro no seu celular como se fosse um WhatsApp, alright? Então tem o um link aí embaixo também para você se cadastrar using Telegram. E por último, my dear friend, cadastre-se aqui in the fucking biggest, the greatest of allest English content. YouTube channel in the world, right? <laughs> so, don't forget to do that. Subscribe and check the notification bell. Check the notification bell. Ou seja, inscreva-se no canal e clique no sininho. Aí pronto, não tem jeito. Não tem jeito, porque o YouTube pode falhar. Mas A lista que você vai entrar lá no live do Vergara e no Telegram não tem erro. You're gonna be notified every time I show up here to practice English with you. All right? So if you have any questions, you can do it later. All right? Good. Good. Well, guys, um, let me let me show you a little bit about. about um, the magic story, okay? All right, good. So this is the process. This is the process of the magic story. É, é isso que nós vamos fazer hoje. All right? Com exceção do part seven. Então todos estão vendo aí direitinho? All right. So these are the steps. O que vai acontecer é que nós vamos praticar a escuta e a fala uh, através de um contexto dentro da, de uma historinha. Alright? So I'm gonna read a short story to you, a very simple one, right? Então tá aqui, listen and read. Okay? So it's a simple activity of listen and read. You are going to be able to follow my. To follow my reading and you're going to be able to read it as well. Alright? Quando a gente vai avançando nesse processo, a gente chega até o ponto de você só escutar eu contando a historinha, eu lendo a historinha para você, para depois, lá na frente, você verificar mesmo o que que entrou, o que que, o que, que entrou e o que que não entrou na cabeça. Alright? Good. Depois que a gente aprende, ou seja, depois que a gente percebe a historinha, o contexto dessa historinha. We're gonna go over to the vocabulary listening. Why? Por quê? o vocabulary listening? You are going to listen to me explaining the most important sentences, phrases, expressions que eu acho que é importante para você saber. Uma, isso é baseado no conceito de que você precisa saber o que você está escutando e falando para efeito de treinamento. Então, quando você está aprendendo e treinando inglês, você precisa estar em contato com o material, de preferência, o mais, é, o mais real possível, right? e sa entender o que Onde que você vai trabalhar? Porque depois que você entendeu a história toda, você sabe do que se trata, aí a gente entra realmente na prática oral, que é o listening and respond. Aqui eu coloquei um part 3. Aqui eu coloquei um part 3. Deixa eu ver se eu consigo aumentar aqui para vocês. Good. Acho que agora pode melhorar. OK? So, in the part Three, you were going to listen only, aquilo que eu falei. Eu vou tirar o texto, talvez hoje não, para você compreender realmente como funciona. All right? Listen only with no reading, ou seja, você já leu, já, você já leu, escutou eu falando, entendeu as partes que provavelmente eu acredito que você teria dificuldade ou que seria interessante você aprender e... We go over to the listen and respond. All right? I'm going to explain each of these parts as we do it. As we do it. Então assim, enquanto a gente vai fazendo, quando a gente pular de passo a passo, eu vou mostrar para você que nós estamos pulando de passo, você vai perceber. Quando a gente entra no Mar de Magic Stories que está para acontecer nas próximas lives, vocês já vão nem, vocês não vão precisar que eu explique para vocês, já vão saber exatamente o que que acontece, right? Good. Listen and respond. É o momento em que eu vou fazer uma pergunta para você. Você vai olhar para o vídeo e vai responder como do jeito que você achar melhor. There is no wrong answer. Não há resposta certa e ou errada. O mais importante é que você treine escutar a minha pergunta e você interagir imediatamente. Dessa forma, você vai estar treinando a sua velocidade de interação. Por isso que você pode responder Yes, no, uh, black, blue, ten dollars, in New York, whatever. You don't need... You don't need to give me all those complete, full answers. Lá na frente, na hora que você fizer essa lição novamente, sim. Mas agora o seu foco is to listen and respond immediately. Listen and respond immediately. Por isso que é legal pegar o áudio da aula e levar para onde você estiver. Porque aí você fica igual um maluco, né? Você fica igual um maluco com uma maluca falando consigo próprio. You are going to be talking to me. OK? You are going to be talking with me. OK? Anyway, essa prática, com essa prática, nós vamos fazer com o texto sem o texto, OK? O melhor é fazer sem nada, concorda? But in the process, OK? In the process You can do it. É como se fosse é, aprender a andar de bicicleta. Você primeiro coloca as rodinhas, vai pedalando, aí você levanta uma, aí vai com uma só. De repente você tá com as duas, não precisando mais das rodinhas. Alright? Good. The next part is gonna be retelling the story. Essa parte é muito interessante, porque eu vou mostrar para você as perguntas que foram feitas, que você respondeu rapidamente. E você vai ser capaz de simplesmente, by looking, by looking at the at the, at the questions, you're going to be able to retell the story just by looking at the questions. Então você vai ver a pergunta e será capaz de recontar essa história, até que você não precisará mais de olhar as perguntas. Você vai se lembrar da história. Excuse-me. E o mais importante é que you are going to retell the story com as suas próprias palavras. OK? You don't need to memorize, você não vai precisar memorizar a, a historinha que você vai escutar e ler aqui. You can retell with your own words. Eu vou mostrar para você como que você vai fazer isso, OK? And, essa é a parte mais difícil. Essa é a parte mais challenging. Mais desafiadora. Ok? Asking questions. Asking questions, ou seja, fazer perguntas em inglês, você pode não acreditar. Mas é a parte mais difícil. Porque você não tem saída. You have to ask a question. Ok? A gente sempre. A gente sempre se engana, engana, a gente sempre engana nós mesmos, né? Quando a gente acha que fala inglês, ou acha que entende inglês, ou acha que lê inglês, né? Eu tava vendo, <laughs> eu tava vendo uma, live, uma live do Mairo esses dias, onde, onde ele detona, né? Aquelas pessoas que, que dizem que. Ah, eu, eu não falo, eu não falo e nem. e nem entendo. Eu não, eu, não, eu, eu não falo, nem entendo direito de inglês, mas eu leio muito bem. E o Mairo pega e fala assim... You, you think you can read in English, right? Então... É, quando você vai fazer uma pergunta, você realmente precisa open your mouth. E você realmente precisa fazer uma frase. Asking questions pela minha experiência... Já de quase 30 anos de, de professor de inglês, como professor de inglês, eu posso dizer com total tranquilidade é o mais difícil de fazer. Por quê? Porque a gente traduz o tempo todo, certo? A gente acha que simplesmente mudando a entonação já virou uma pergunta. And in English, it's completely different than Portuguese. E durante todas essas lives que eu vou fazer com Magic Stories, eu vou dar muitas dicas para vocês. Vou falar muito sobre essa questão da gente achar que fala se inglês do mesmo jeito que nós falamos português. E a gente acaba acreditando nisso e acaba forçando, inclusive, inclusive a barra, right? Anyway, anyway, como que você vai ask these questions? muito simples, eu vou te dar a resposta, so I'm gonna give you, okay, I'm gonna give you the answer, ou então uma frase que vai incitar a sua pergunta, vou olhar para sua cara e vou esperar você perguntar, alright? Muitos aqui devem devem estar se perguntando, mas como é que eu vou saber se eu estou falando corretamente? Very, very simple. Vocês fizeram? Fez essa pergunta? <laughs> very simple. Listen again. Because I'm gonna give you the right way to say it. I'm gonna give you the answer. Eu vou dar pra você, vou entregar para você, eu vou dizer como que é pra ser dito. Sutilmente. Sutilmente. Então. Você vai aprender, você vai perceber se você está falando corretamente ou não, da forma que todos nós deveríamos aprender, escutando os outros. When I was in the United States, living there, quando eu estava morando lá, vivendo lá, eu só percebia que eu cometia um erro quando eu escutava de novo. A pessoa dizer aquilo que eu queria dizer e eu percebia que aquela pessoa está dizendo de uma forma diferente da forma que eu disse, right? So you have to listen again to understand that. Ninguém vai ficar pendurado na sua orelha dizendo o que você está dizendo está certo ou errado, Alright? Brasileiros adoram fazer isso. Brasileiros adoram ficar observando. Hum, você cometeu um erro de preposition. Your English is not good. <laughs> Brasileiro é assim, né? Adoro botar defeito no inglês dos outros. It's so funny. Anyway. Um, anyway, up. And last but not least, grammar practice. Now, esse grammar practice nós vamos fazer ao longo das aulas. Mas é muito simples. Nós vamos pegar a historinha que você já ficou careca de saber, já sabe o que está acontecendo na historinha e, em seguida, nós vamos trocar o ponto de vista dessa historinha, right? Quem já viu lá no meu canal, quem já entrou lá no meu canal, já deve ter visto a historinha da Mary. Mary gets up at seven, she goes to the bathroom, she takes a shower and then she has some breakfast. And at eight o'clock she goes to work. Então você já sabe. A hora que ela acorda, o que ela faz depois, prará, prará, prará. depois a gente pega e fala assim: bom, daqui a 10 anos a Mary, aí a gente vai naturalmente ser obrigado a mudar o tempo verbal. E aí você vai sentir na pele a necessidade da mudança de tempo verbal com algo que você já sabe. Com uma história, um contexto que você já conhece, e isso permite que você train because we're here to train to train is funny to practice okay you need to practice over and over and over and over and over all right good are you ready are you ready let's do this let's do this let's put the it's right here okay good i think deixa eu ver se dá para yeah let's see eu acho, pessoal, que como. Vou, vou, vou diminuir aqui, pronto. I don't know. Realmente não sei. Realmente não sei. Se. Eu realmente não sei se vocês vão conseguir ver o escrito aí. Alright? É, tem. Dá pra vocês me dizerem aí se dá pra, dá pra enxergar o texto? Porque se não der, eu acho. Eu acho que, que aqui vai de 200 para 300. Let's see. Mm, yes, I can do that. I can do that. Alguém aí me deu uma sugestão fantástica. Yes, that's what we're gonna do. Yep. Okay. Do you prefer this way or this Oh my goodness. There are so many people. There are so many people. Okay, let's try to. Let's try to. Do it like this. Got it? My goodness, people are aggressive here. Jesus, <laughs> there you go. Can you see it? Yeah. Okay, good. Good. So here is the here's the story. All right? It's called Meet Jeremy. So all you got to do now, all you got to do is sit back, relax and vou e vou pedir mais uma coisa para vocês. Apague tudo que vocês estão fazendo, absolutamente qualquer rede social, tudo. Pare de escrever no chat. Se aqui é isso é possível. <laughs> OK? Pare de escrever no chat. Não tem como você fazer uma leitura, fazer uma leitura, escutar. Se você realmente quer treinar, quer realmente perceber como que o seu inglês pode melhorar muito, OK? Focus Focus on listening and reading. OK? Good. Guys, vai ser desse jeito and that's it. Okay? So, stop writing in the chat box neste exato momento. 3 2 1 you stop typing. Stop typing. Just listen to me here. Okay? Just listen to me. Ah. Good. Good. Então eu vou repetir. 3 2 1 Pare de escrever no chat. It's impossible, é realmente impossível você conseguir captar alguma coisa onde você precisa da atenção de ouvir e de ler e ficar digitando alguma coisa. Alright? Recado dado. Let's do this. So essa parte é apenas listen and read. The name is called. The title is Meet Jeremy. Okay, vamos começar bem aqui. Ó. Jeremy is a boy who lives in Des Moines, Washington. He's sixteen and he lives in a nice house with his family. He has a brother and a sister, Josh and Amanda. Josh is twenty-one and Amanda is eighteen. His parents are Steve and Anna. Steve is an entrepreneur. And Anna is a yoga instructor. They are the Thompson family. They all live in a house very close to the sea. Jeremy is a student. He goes to Mount Rainier High School in Des Moines. He is a sophomore. He loves basketball. Actually, he practices in the school JV basketball team. Jeremy likes going to the movies, riding his bike around town, and playing the guitar but his favorite thing in the world is ice cream yeah jeremy is a typical teenager every day he gets up at six gets dressed has some breakfast and takes the school bus he starts school at 7.10 he stays at school until 5 because he has basketball practice at 5.15 his sister picks him up his sister picks him up at school and they go home. All right. Good. Well, this is this is just the listening. E por que, que eu gravei? Por que, que eu fiz isso para poder gravar e você poder escutar novamente? All right. Okay. I'm gonna do a second reading now, a little faster. All right. And then I'll explain. And then I'll explain the the, the vocabulary. All right. Once again. Jeremy is a boy who lives in Des Moines, Washington. He's 16 and he lives in a nice house with his family. He has a brother and a sister, Josh and Amanda. Josh is 21 and Amanda is 18. His parents are Steve and Anna. Steve is an entrepreneur and Anna is a yoga instructor. They are the Thompson family. They all live in a house very close to the sea. Jeremy is a student. He goes to Mount Rainier High School in Des Moines. He's a sophomore. He loves basketball, actually. He practices in the school JV basketball team. Jeremy likes going to the movies, riding his bike around town, and playing the guitar. But his favorite thing in the world is ice cream. Yeah, Jeremy is a typical teenager. Every day he gets up at 6, gets dressed, has some breakfast, and takes the school bus. He starts at 7 10 and he stays at school until 5. Because he has basketball practice at 5:15, his sister picks him up at school, and they go home. All right, good. Now, let's take a look at the vocabulary here. Jeremy is a boy who lives in Des Moines, Washington. A única, a única coisa que eu queria chamar a, a atenção de você aqui é o seguinte: Jeremy is a boy who lives in Des Moines, Washington. É só para chamar a atenção de vocês como que muitas frases em inglês são completamente diferentes de português. Certo? Se você, aqui a frase é Jeremy é um garoto que mora em Des Moines, Washington. Só que quando você pensa na frase Jeremy is a boy, aí você fica falando assim: "Que, mas que é that?". Então é that, OK? Eu só queria chamar a atenção a sua atenção para isso. All right? Jeremy is a boy que faz o quê? Então toda vez que você descrever alguém dessa forma, ou seja, fulano de tal é uma pessoa que, você vai sempre usar o uh who, -huh. Okay, That's all. He's 16 and he lives in a nice house with his family. The, the only thing, the second thing I want to call your attention to here, you don't need, você não precisa dizer he's 16 years old. Ele tem 16 anos, igual em português, né? Ele tem 16. Só que, engraçado que em português é menos comum, né? A gente falar ele tem 16. Só quando alguém pergunta, né? Quantos anos ele tem? Ele tem 16. Aí funciona em português. Mas se você vai simplesmente apresentar uma pessoa, ah, esse aqui é o Jeremy e ele tem 16. Em português não é comum. In English, it is very common. You can say he's 16. Ok? And he lives in a nice house with his family. Nothing, nothing bad here. Nothing bad here. Okay? He has a brother and a sister. Uma coisa interessante, uma coisa interessante que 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 eu tenho para dizer sobre he has a brother and a sister é que em português a gente fala ele tem dois irmãos, que podem ser uma irmã e uma irmã. In English, you don't do that. He has a brother and a sister. You can't say he has two brothers. Aí okay? seriam dois homens. He has a brother and a sister. Existe uma... Uma... Acho que eu até escrevi aqui, gente. Deixa eu ver. Um, Não. But it's called... Uh, it's called siblings. Se você quiser falar irmão, irmão e irmã, irmão irmã se diz siblings OK There you go siblings irmãos ou irmãs All right Okay good And their names are Josh and Amanda mesma coisa Josh is 21 And a man is 18. His parents, remember, parents is pai e mãe. Mother and father. Are Steve and Anna. Steve is an entrepreneur. O que eu queria chamar a atenção aqui é para a pronúncia: Entrepreneur. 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 Ok? An entrepreneur é como se fosse um businessman. Right? It's a person who has different businesses. Right here, entrepreneur. Entrepreneur, it's a person who creates different business. Okay, businesses. It's different. It's different. From businessman or businesswoman. A businessman or a businesswoman is a person who owns who owns a business. Okay? O dono da padaria is a businessman. He's not really an entrepreneur. Okay? He's a businessman. An entrepreneur is a person who has who creates different businesses. Okay? Uh, in, in, in Portuguese, you have empresário e você tem o um empreendedor. Entrepreneur tá mais para empreendedor do que para empresário. But remember, remember, não associe uma palavra em inglês definitivamente a uma palavra em... Em português, ok? Cuidado. Dentro de um contexto, ela pode, ela pode mudar. Good. And Anna is a yoga instructor. Alguma, alguém tem alguma dúvida com que é yoga instructor? They are the Thompson family. They all live in a house very close to the sea. Very close to the sea é muito perto do mar, ok? Des Moines, guys, essa cidade existe, ok? Des Moines, Washington, and it's right by the sea, é bem pertinho do mar, tem uma marina, é linda a cidade. OK? And their house is very close to the sea. Jeremy is a student and he goes to Mount Rainier High School. Essa frase aqui é que eu queria chamar a atenção de vocês. OK? He goes to Mount He goes to Mount Rainier High School. Traduz essa frase aí para mim. Vamos lá. Tá difícil acompanhar os a divisa como é os, os. Mesmo eu pedindo para parar de escrever. É... Deveria ser assim, gente. Eu falo para você escrever, você vai lá e escreve. Eu falo para você parar, você para de escrever. Fica muito mais fácil. Alright? <laughs> Fica muito mais fácil. Alright. So, o que você acha que é? He goes to Mount Rainier High School. Vou dar duas. Não, Emily Thompson is the family. It's Jeremy Thompson, Josh Thompson, Amanda Thompson, Steve Thompson and Anna Thompson. Alright? Good. Lembre-se que eu vou, nos últimos cinco minutinhos, eu vou abrir para perguntas, perguntas e respostas. Muito bem, o Jefferson colocou aqui, ele vai para o colegial Mount Rainier. Não, Jefferson, ou vocês todos aí, você fala assim em português? Eu vou... Eu vou para o colegial Loyola. Eu vou. Não, this is translation. This is a typical translation. All right? He goes to Mount Rainier High School. É ele estuda na escola Mount Rainier. Mas go não é estuda. Deveria ser study. Não, tá errado. Esse Léo não sabe nada. Ih, caramba, não é nada. de tá ensinando errado. My dear friend, se você quiser dizer que fulano de tal estuda na escola estadual Bom Pascoal do cacete A4, you say fulano de tal goes to escola municipal do São Retardado do cacete A4. All Alright? This is very important. This is very important. Então, toda vez que. E isso aqui, inclusive, eu vou, vou escrever no, no bloquinho aqui. I'm gonna do this here. Alright. He goes. He goes to UFMG, que é aqui na minha cidade, Belo Horizonte. Ok? He goes to UFMG. Significa, ele estuda. Na UFMG. A gente não fala he studies at UFMG. Alright? Pode confiar em mim. Não se diz essa frase. E a pergunta. E quando você quiser perguntar onde você estuda? Aí todos vão achar. Where é onde? Então é onde. Where, where, é. Uh, é, fazer a pergunta, né do, do, where, do, you, você, estuda, study, where do you study? Se você fizer essa pergunta, a pergunta não está errada, o que você quer saber é que tro, está trocado aí. If you ask me where do you study, eu vou, eu vou responder para você, I normally study in my room. I normally study in the kitchen. I normally study in my office. Alright? Se você quiser perguntar aonde a pessoa, qual escola a pessoa vai, simplesmente, essa eu vou botar bem grande aqui. Where do you go to school? Where do you go to school? Ok? Where do you go to school? É diferente, não é? Mas é assim que você pergunta em qual escola a pessoa estuda. Esquece o estudo você vai precisar do go mesmo. So where do you go to school? That's typical American, typical American. But, but ah, então quer dizer que na Inglaterra fala-se como? Não, where do you go? Where do you go to school? Também, ok? <laughs> Ou então você pode dizer what? Esse eu vou botar até menorzinho. What school do you go to? What school do you go to? Where do you go to school is much better. Okay? Where do you go to school is much better. So, where do you go to school? I go to Colégio Loyola. I go to Escola Municipal Colégio Municipal Marconi. I go to Pythagoras. I'm telling you. I'm telling you all the names of schools here in Belo Horizonte. Probably you don't Belo Horizonte, they'll like right? Okay. Good. So he goes to Mount Rainier High School. He's a sophomore. He's a sophomore, guys. He is a sophomore. É qual ano que ele está na, no colégio, na escola. E aí, sophomore é o segundo ano do colegial aí que, que eu acho que foi o Jefferson que colocou aí no chat. Ok? É o segundo ano, vou mostrar isso para vocês aqui. Ok? Preciso de mais espaço aqui. Good. All right. You have high school, okay? In high school, in high school, you have freshman, que é o primeiro ano, first year. Botar aqui year one, sophomore. Não, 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 não. Vou trocar aqui para ficar melhor ainda. Você pode dizer: First. Não, not first. Ninth grade. Tenth grade. Aqui nós temos: Junior. Which is Eleventh grade. And finally, senior, which is 12th grade. Right? Então, freshman é o nono ano, sophomore é o décimo ano, junior é o décimo primeiro, e senior é o décimo segundo ano. Alright? So there are four grades in high school. Okay? Four grades in high school. Let me put it here. Freshman, sophomore, junior, senior. O nosso querido Jeremy is a sophomore. Então a pergunta é what grade are you in? Or what grade is he in? What grade are you in? I'm in 10th grade or or I'm a sophomore I'm a sophomore and you can see I'm a sophomore at Mount Mount Rainier High School. E o mais interessante O mais interessante é que now, universidade, in college or grad school, it's what they call. They use the same thing, okay? Freshman, sophomore, junior, and senior também na faculdade. All right, good. So, he loves basketball. Very easy, right? He loves basketball. I'm a basquete. Actually, he practices in the school. JV basketball team e agora eu adoro falar sobre actually, alright? Actually, <laughs> actually means pra dizer a verdade, de fato, ok? De fato, ele treina in the school JV basketball team. Actually. Não significa atualmente. Só porque parece. Alright? Só porque parece. Actually means. para dizer a verdade. Na verdade. Então, é muito. É uma palavra muito usada. Ok? We say actually all the time. Actually, I'm using actually right now. Naturally. You know what? Actually, we still got. You know, we still have long way to go. Actually é muito usado, cara. É muito usado. Ok? Essa é uma palavra boa de você aprender. Inclusive, sabe quando a gente usa Well, you know what I mean. Actually. São palavras que vão, que vão compondo a sua fala enquanto você vai pensando. A gente usa isso em português o tempo todo. In English, you can say Well, eu estou lá pensando. Well, and then you say something. Actually, and then you say something. So, actually is very, very important. All right, very, very important. Não, actually, repito, actually, não é atualmente. Se você, você quiser saber, eu vou, vou. Aí, a curiosidade da turma é foda, né? Vai. Vamos lá. Actually means na verdade. Na verdade, é um na verdade assim, entendeu? Na verdade. Na verdade. OK. E como dizer atualmente, OK? Currently. Eu vi aí um comentário, OK? Currently. So I currently live in Belo. I am currently working in Belo Horizonte. Ok, currently. We can say nowadays, ok. All right, good. Guys, como tem spammer nesse chat, hein? My goodness, tem jeito de tirar isso aí? Whoa! Oh, Myro is moderating. Hum, mm, good. Mas deve ter tanta gente que ele não tá dando conta, tadinho. <laughs> Ok, anyway, let's, let's move on here. So, actually, he practices... Ok, actually, he practices in the school JV basketball team. A school JV basketball team é o, é o time inferior, é o segundo time do high school, alright? In e in in uh, uh, no colegial high school, onde tem freshman, sophomore, junior and senior, você tem... Equipes de esporte e você tem varsity and junior varsity. E junior varsity a gente chama de JV, JV Basketball Team. Alright? Remember, lembrando que todas essas explicaçõezinhas que eu fiz aqui de vocabulário, elas já estão escritas em the PDF. Alright? Em the PDF. Portanto, não deixe de se cadastrar no link aí embaixo para ter acesso a esses PDFs, ok? Não será possível, eu acredito, eu não sei, eu acho que não será possível acessar o material dessas aulas um, através da descrição aqui no YouTube. I think you have to get on the list, to get on the, on the primary list of the um, live do Vergara. <laughs> acho que é isso, né? Anyway. Good. So he practices in the school JV basketball team. Jeremy likes going to the movies, riding his bike around town, and playing the guitar. Por que que eu coloquei isso aqui em negrito? Porque toda vez, eu não sei se você percebeu, a prática, a prática dessa magic story que eu coloquei aqui é exatamente para você, para forçar você daqui a pouco, daqui a alguns minutos. fica aí comigo. Fiquei comigo para você praticar falar de si próprio, igual o eu tô falando do Jeremy, ok? Onde que o Jeremy mora? O que que ele faz com a família dele? O que que ele gosta? Onde é que é, é? Qual que é a profissão dele? Se ele tem profissão ou não? O que que ele gosta de fazer? Algumas coisas do dia a dia, right? Então por isso essa essa Magic Story, ela foi especialmente projetada exatamente para dar esse pontapé inicial, principalmente para aquelas pessoas que ainda não têm muita experiência com listening and speaking. Alright? Por isso que aqui eu coloquei: Jeremy likes going to the movies, riding his bike around town and playing the guitar. Por que, que eu coloquei isso? Porque toda vez que você disser que gosta de fazer alguma coisa, you say. The verb com o ing, so he likes going to the movies. All right? he's like he likes riding his bike around town. He likes playing the guitar. E isso é uma coisa é, não muito natural e nem e nem tão pouco intuitiva para nós que falamos português, porque a gente pega e fala assim. Eu gosto de jogar. Eu gosto de jogar. So when you try to say that in English, você não vai lembrar de dizer plain. I like plain. Você vai poder dizer I like to play the guitar. Yes. It's okay. Você pode dizer I like to play the guitar. I like to read. It's okay. Mas é mais comum. Será mais comum e você vai escutar mais as pessoas dizendo: I like or I enjoy, I don't like, I hate doing, playing, going, walking, running, writing, watching, studying, seeing, talking. Ok? Tudo com ING. Tudo com ING. Ok? Good. So, he likes going to the movies, riding his bike around town and playing the guitar. But his favorite thing in the world is ice cream. Só um detalhe, eu sempre falo, não vou falar sobre isso porque é muito detalhe. But é só para mostrar para vocês que quando a gente quer falar assim, é, o que eu mais gosto nesse mundo é ice cream. OK? In English It's hard to say that. So you can say, my favorite thing in the world. My favorite thing in the world. In the world. Ok? E não of the world. Só isso que eu queria dizer. Eu sou um besta mesmo, né? Tem esses detalhes. Mas eu gosto de mostrar, eu gosto de mostrar essa diferença. Essa, dif essa diferença na construção da frase. E fazer com que você perceba e entenda o mais profundamente interno no seu coração que falar inglês é completamente diferente do que falar português. Então, quanto menos a gente, quanto, ou melhor, quanto mais a gente tiver essa consciência, mais você vai desconfiar das frases feitas em inglês que são muito parecidas com o português. OK? Good. Uh, his favorite thing in the world is ice cream. Uh, yeah, Jeremy is a typical teenager. A teenager is an adolescent. É um adolescente. É um adolescente. É um típico adolescente. Alright? E aqui, um pouquinho... Ok? Aqui, um pouquinho do... Um pouquinho... Of his daily habits. Every day... He gets up at six. Ele levanta às seis. Gets dressed. He gets dressed means he, put his, he puts his clothes on. Ele se veste. That's to get dressed. I get dressed. He gets dressed. She gets dressed. All right? Has some breakfast. And takes the school bus. Sabe o que é school bus? Aqueles que a gente vê em filme americano, amarelo. That's the school bus. All right? Que horas que ele começa? He starts school at seven ten. Aqui eu só queria chamar atenção que basta você dizer seven ten. That's it. You don't need to say ten past seven or ten after seven. Okay? Or ten minutes past seven? No, seven ten. That's it. Okay? That's it. And he stays at school until five. Until five o'clock. Leo, eu tenho que falar o'clock? Não. Because he has basketball practice. Treino de basquete. At 5:15, his sister picks him up at school. A, a, a irmã dele pega ele de carro. And they go home. A irmã dele pega ele de carro because he, he has basketball practice. Alright? Good. Well, don't worry, because the vocabulary is all here. Okay? The vocabulary is all here. Okay, good. So now, this is gonna be nice. This is gonna be nice. Here are the questions. Normalmente, normalmente, inclusive, eu vou fazer diferente aqui. Vou deixar o texto aqui. Okay? Todos aí estão vendo. Todos aí estão vendo. Uh, Marcelo César fala sobre o pick up. To, uh, to pick up é buscar. Ok? Buscar alguém. Pick up. She, uh, she, uh, his sister picks him up at school at 5:15. So to pick up é buscar. Uma. Uh, ah! Dica. Quais são as palavras que você usa com pickup? Alright? Adorei a pergunta, Eu gostei da pergunta sobre o pick up. Okay. Pick up. Pode ser. Children at school. Pick up Jeremy at school. My parents at the airport. Por que que eu coloquei? É mais fácil eu mostrar para você situações em que você vai precisar usar pick up do que simplesmente te dar a tradução de pick up, ok? Então, por exemplo, faz sentido para você pick up the children at school, pick up Jeremy at school, pick up my parents at the airport? Pode ser coisas também. Here. The package at the post office. The package at the post office. To pick up the package at the post office. Pick up a letter que não foi entregue, ok? Então é só você lembrar quais situações você vai usar pickup. Dessa forma vai ser muito mais fácil de você lembrar pickup do que você simplesmente juntar com a palavra buscar, ok? Good. Seu so Neo, agora vem a parte do asking questions, ok? To ask, to listen and respond. Eu vou fazer uma pergunta para você, ok? Vou deixar o texto aqui, você vai poder ver qual que é a resposta. Mas o mais importante, the most important thing, is that you look at me e abra a boca para falar. Vou dar um exemplo. Vou dar um exemplo para facilitar, para facilitar, é, para facilitar a aula de hoje. Eu vou deixar as perguntas aqui, mas normalmente eu não deixo as perguntas aqui. Alright? so here are the questions. Alright? Então Então vou a primeira pergunta aqui. Ó, primeira pergunta. Where is Jeremy from? Where is Jeremy from? Eu vou fazer essa pergunta. Where is Jeremy from? Você pode dizer America, United States. Pode falar Des Moines, Washington. Pode falar Washington State, the United States. You don't need você não precisa to say Jeremy is from America. No, you can say America. He's from America. Você vai treinando, ok? Você vai treinando. Okay, good. chat daí pelo Okay, good. I can do that. All right? <laughs> All right. No chat. Anyway. So, tá Here we go. Where is Jeremy from? Okay, Jeremy's from America. Very good. Very good. Where does he live? Des Moines, Washington. He lives in Des Moines, Washington. Very good. How old is he? 16. Very good. Jeremy is 16 years old. Good. Who does he live with? Remember? Who does he live with? his family. All right, brother, sister, mother and father, right? Does he have brothers and sisters? Yes or no? Yes, he does. Perceba que eu dou esse tempo é para você falar, OK? É para você dizer. So look at me and answer. Does he have any brothers and sisters? Yes or no? Yes, he does. All right. How many brothers and sisters does he have? A brother and a sister. Very good. What are their names? Josh and Amanda. Very good. How old is Josh? 21? Are you serious? Are you serious? Let's check. Is he really 21? Ah, yes, he is. Okay. Okay. So, and how old is Amanda? 18. Amanda is 18 years old. What what are their parents' name? Okay. You have Jeremy, Josh, and, and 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 Amanda. Okay? Two guys and a girl. What are their parents' names? their parents names are Steve and Anna. Their parents are Steve and Anna, right? Do you remember their last name? Thompson. They are the Thompson family. Okay, good. Good. Now, Steve, right? Steve and Anna. Steve is the father, Anna is the is the mother, right? What does Steve do? What does Steve do? He is an entrepreneur. Agora eu vou dar uma pausa para dar a dica aqui para vocês. He is an entrepreneur. He is an entrepreneur. Poxa. Eu, toda vez que você quiser saber a profissão de uma pessoa, you just ask the person: what do you do? What do you do? What do you do for a living? What does Steve do? E a resposta não vai ter nada a ver com do you, do, do, do you, do. No, He's an entrepreneur. What does Anna do? She's a yoga instructor. She's a yoga instructor. Right? Not she does, she do. No, she's a yoga instructor. Alright? So again, what does Steve do? he's an entrepreneur all right what does anna do she's a yoga instructor all right where does the family live okay where do they live where do the thompsons live in a big house in a beautiful house near the sea near the ocean near the beach close to the ocean close to the beach o que vier na sua cabeça que faz você lembrar que era perto do mar All right, good. Close to the sea, very close to the sea, right? What about Jeremy? What does Jeremy do? He's a student. Very good. He's a student. Is Jeremy a yoga instructor? Yes or no? No, he isn't. Is Jeremy an entrepreneur? Yes or no? No, he isn't. So, what does Jeremy do? He's a student. All right. Is, is Steve a student too? No, he isn't. Is Steve a yoga instructor? No, he isn't. So, what does Steve do? He is an entrepreneur. All right. All right. Now, Where does he go to school? <laughs> Remember? Where does he go to school? Mount Rainier High School. He goes to Mount Rainier High School. Eu duvido que vocês vão lembrar de Mount Rainier High School. Ok? Mas é bom para você treinar a fala. Mount, Mount, Mount. Não é Mount, Mount. Igual a gente fala mont, mountain, mountain bike, né? Mont, mountain bike. Mont it's not mountain bike. It's mountain bike, mountain bike. Yes, mountain bike. <laughs> All right. Anyway, he goes to Mount Rainier High School. Good. So he goes to Mount Rainier High School. So, você I'm do Mount Rainier High School. But say he goes to school. He goes to high school, right? What grade is he in? What grade is Jeremy in? He's in 10th grade. He's a sophomore. All right. What sports does he like? Football? No. Ping pong? No. So, what sports does he like? Basketball. Actually, he loves ba basketball, right? <laughs> he loves basketball. He's in love with basketball. And what does Jeremy like doing in his free time? Going to the movies, riding his bike around town, playing the guitar. Typical teenager, right? So, what does Jeremy like doing in his free time? Going to the movies, playing the guitar, and riding his bike around town. Very good. Very good. What time does Jeremy? Wake up every day? At seven. All right, he wakes up at seven every day. And what does he do in the morning? What does he do in the morning? Well, maybe he takes a shower, right? He gets dressed, has some breakfast, and takes the school bus. And what time does school start? What time does Jeremy start school? Remember? At 7:10, yes. He starts school at 7:10. And how late? This is important. How late? Essa eu vou mostrar para vocês aqui. How late does he stay at school? Essa é a melhor forma de você perguntar. Até que horas? Até que horas ele fica lá na escola? Então, você não precisa dizer, until what time does he stay at school? You can, it's okay, it's alright, it's not wrong, okay? But how late é mais fácil, concorda? How late does he stay at school? So, you tell me, how late does Jeremy stay at school? Until five. Why? why does jeremy stay at school until five basketball practice very good because he has basketball practice after school no problem if you say he has basketball practice or just basketball practice it's okay all right it's okay and what time does he go home 5.15 or a quarter past 5 it's okay right how does he get home how does he get home does he get home walking does he get home by taxi no his sister drives him his sister picks him up at school right good Now, continua comigo aqui. Fica comigo aqui. Fica comigo aqui. Vou até abrir aqui. Alright. Alright, good. O mais importante é que você faça esse exercício abrindo a boca. Faça esse exercício abrindo a boca. Falando. Não adianta você dizer aí no. Você escrever no chat, porque o que importa não é a informação correta. É você interagir ao escutar alguma coisa. Ok? Alright? Good. Então não precisa escrever no chat a, a, a resposta. Eu não vou chegar aqui e falar assim: Congratulations, my dear friend. <laughs> ok? Outra coisa: é muito comum você não lembrar de responder do, de qual a informação. O que, é que você faz? Chuta. Depois você confere. Que logo em seguida eu falo. Você já sabe a resposta logo em seguida. Ok? Eu digo para você. Então, por exemplo, aqui ó. Na hora que eu perguntei, na hora que eu pergunto aqui: How old is Jeremy? E se você não sabe, dois segundos depois eu vou dizer: He's 16. Aí você fala: Ah, he's 16. Aí você repete: He's 16. Alright? Presta atenção, por isso que você tem que ouvir. Eu acho muito complicado. Você tem que me ouvir, prestar atenção. Aí é simples. Se você não lembra dos detalhes, é porque você ficou digitando aí. É porque você ficou digitando aí no, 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 no chat. It's very simple. It's very hard assistir um filme e ficar teclando ao mesmo tempo. Você vai perder o fio da meada do filme e vai ficar prestando atenção. No seu chat aí. No problem. Alright? Good. Preste atenção nesta próxima parte. Nós estamos chegando lá, galera. Relax. Ok. We are getting there. Eu quero saber se vocês estão comigo. Deixa eu ver. Se vocês estão comigo, diga aí, coloque aí. Hashtag Magic Story. Deixa eu ver. Hashtag Magic Story. Ainda tem uma última parte. Que é o um filé. Mas eu preciso saber se vocês estão aqui comigo. Alright? Eu não lembro que minha memória é ruim. No problem. Você não precisa ter memória boa para poder, poder falar inglês. Alright? Você tem memória ruim e fala português. Ok? Então vamos lá. Eu quero saber se vocês estão comigo. Magic Story. Magic Story. Pode escrever. Agora pode escrever, desde que seja magic story, magic story, magic story, magic story. Yes. All right. Jesus Christ. That's good. That is good. E aproveitem. Point like. All right? Like é legal também. Eu não vejo aqui, mas depois eu vejo quantos likes eu ganhei. Oh my goodness. All right. All, right, all right, Good. Good. Agora vai vir a parte que você vai perceber o quanto você pode. O quanto você pode é, aproveitar essa aula. You remember, right? You remember the story of Jeremy. Mesmo que você não se lembre, algumas coisas você vai se lembrar. Alright? Então. Nós vamos fazer duas coisas. Eu vou perguntar e você vai responder do jeito que você quiser. All right? Okay, here we go. All right, guys. All right, all right, all right. Where is Jeremy from? America. Yes. Where does he live? Des Moines, Washington. How old is he? 16. Um, who does he live with? Family. Does he have brothers and sisters? Yes, a brother and a sister. What are their names? Josh, Amanda. How old are they? Josh, 21. Amanda, 18. Você vai dizer, você vai falar assim, ok? Não se preocupe em ficar falando certinho. Josh 21, Amanda 18. Okay, okay. Hey, what about their parents? What are their names? Steve, Anna. Good. What does Steve do? Entrepreneur. All right, entrepreneur. <laughs> okay, what does Anna do? Yoga instructor. Good. Where do they live? In a beautiful house near the beach. Okay, what does Jeremy do? He's a student. Where does he go to school? Mount Rainier High School. What sport does he like? Basketball. Does he like or does he love basketball? He loves basketball, right? Actually, he plays basketball in the in the school JV, in the JV basketball team, right? At school. Good. What does he like doing in his free time? Playing the guitar, movies, going to the movies, and riding his bike around town. All right. Good. And what, do, what time does he get up every day? Seven. What does he do in the morning? Gets dressed, has breakfast, go to school. What time does he start school? 7:15 How late does he stay there until 5? Why? Basketball practice. What time does he get home? What time does he go home? 5:15. Very good. How? His sister picks him up. Okay? Good. Agora sim, é a última parte. É a última parte. All right? Você vai Preste bem atenção, respire, hum, hum. espirrou <laughs> ok, você vai olhar a pergunta, ok, e vai recontar a história. Eu vou fazer primeiro, observe. Tirando o chat, não vou ler chat, ninguém mais. Não leia o chat, ok? Não leia o chat, ok? Here we go. Jeremy is a boy. Jeremy is a boy from America. And he lives in Des Moines, Washington. He's 16. And he lives with his family, with the Thompson family. He has a brother and a sister. Their names are Josh and Amanda. Josh is 21, and Amanda is 18. Their parents are Steve and Anna. Uh, Steve is an entrepreneur, Anna is a yoga instructor, and they are the Thompson family, and they live in. They live in a big house, in a beautiful house by the sea. Jeremy's a student. He goes to Mount Rainier High School and he's a sophomore there. He's a sophomore at Mount Rainier High School. Jeremy loves sports, especially basketball. He loves basketball. He actually plays in the JV basketball team. And he also, he also likes playing the guitar, going to the movies, um, riding his bicycle around town. Every day, Jeremy gets up at six, he gets dressed, has some breakfast, and he takes the school bus. He starts school at around 7: 7, 7:15. And he stays there until five. Do you know why? Because he has basketball practice. Well, at, a, at around five, fifteen, his sister picks him up at school and they go home. O que, que eu acabei de fazer? Claro que eu já fiz isso várias vezes. Por isso que eu fiz com essa desenvoltura toda. all Alright? what you need to do now what you're going to do is by looking at the questions você vai conseguir recontar a história all right all right então agora é sua vez okay você vai só me contando a história where is jeremy from Aí você diz, ah, Jeremy is a boy who lives in Des Moines, Washington, blá, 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 blá. Ok? E eu vou só te ouvir. Preste bastante atenção. Inclusive, eu vou melhorar isso aqui agora, cara. Aqui. Pronto. Pronto. So, where is Jeremy from? Uh -huh. Where does he live? Okay. How old? Okay, good. Who? Family? Uh-huh, Okay. Brothers? Sister? Okay. Josh, how old? Vai falando o que você conseguir dizer, okay? His parents? Steve, Anna. What does Steve do? What What does Anna do? Okay. In a house. By the sea. All right. Jeremy's a student. Okay. Where does he go to school? Mount Rainier High School. Okay. What grade? Sport. He loves. Mm-hmm. He plays. JV, basketball team. All right. What is it like doing? Movies. Going to the movies. Bike. Riding his bike. Guitar. Playing the guitar. Okay. What time? Six gets dressed had some breakfast school bus okay what time does what time does he start school 710 how late 5 why basketball practice okay what time home 5:15 his sister picks him up. Yes, baby. Very nice, very nice. <laughs> okay. Good. Guys, this is part of an entire magic story lesson. Okay? Qual é a próxima etapa? A gente troca eu coloco as perguntas aqui e você faz Eu coloco as respostas aqui, desculpa, vou mudar aqui um pouquinho. Aqui. Eu coloco aqui as respostas e você me diz a pergunta. For example, Jeremy's from America. Ask. Where is Jeremy from? He lives in Des Moines, Washington. Ask. Where does he live? Alright? He's 16. Ask. How old is he? Dessa forma, se você fizer consistentemente assistir esta aula novamente, baixar o áudio desta, de, é, desta magic story, levar com você, it is impossible não melhorar um, nem que seja um tiquinho. Ok? É impossível não melhorar. É impossível não ganhar velocidade. É impossível não ganhar frequência. Ok? Frequência. Fluência. É impossível não ganhar frequência. E eu falando assim, olhando para a câmera. Fluência. É impossível não ganhar fluência. All right. So, going back here. Só para vocês darem uma olhadinha. Eu acho que está aqui. So, you have o que nós não fizemos hoje é o ask questions e o grammar practice. É claro que nós faremos na próxima aula. Pode ser com relação ao Jeremy ou pode ser com relação a uma segunda historinha. ok? Good. Vou abrir five minutes, not five minutes. Vou abrir para question and answer. Vou responder Quatro perguntas com relação a Magic Stories or a story do Jeremy ou os steps aqui do Magic Story. Alright? Se você quiser fazer uma. Uh... tô reclamando da velocidade dele. Ele é professor há 30 anos, então deixa para lá. A velocidade está certa, não entendi. A próxima aula será a mesma história? Pode ser que seja uma continuação, mas eu não vou contar. Um... O Dair está dizendo que agora sim, com o computador de respeito? Não, o computador ainda está de desrespeito. E por isso que eu e o Mairo, hoje à tarde, suamos frio achando que não ia dar. <laughs> Quando falamos de hora, não temos que colocar PM ou AM. Ah. É a mesma necessidade quando a gente fala em português. OK? Vamos encontrar hoje à noite, vamos que horas? 8, tá bom? <laughs> All right? Agora, se não ficar claro, we say 8 pm, 6 pm, 7 pm. De manhã 6 am, OK? Agora, Every day he gets up at 6 Tá dentro do contexto. Olha só, eu não preciso dizer que ele acorda todos os dias às 6 da manhã. Ok? É, tá bem incrustado dentro do contexto que é às 6 da manhã. Alright? Mas nada impede de você falar: He wakes up at 6 a.m. Esse é o grande problema. tá Isso é uma coisa que não afeta a sua comunicação. Isso não afeta. Ninguém vai chegar para você e achar que o seu inglês está péssimo porque você não falou em pm All right? Uh... Bruno, certo? Tá certo? Get a right. Tá ótimo. Uh, não estou entendendo nada. Essa aula é para quem já estuda há algum tempo. Não, essa aula não é necessariamente, essa principalmente não é. Se você não entendeu, é porque você tem que ver ela de novo, porque eu explico os passos. E outra coisa, a, nós faremos outras aulas, fazendo outras aulas, e fazendo de novo e de novo, você vai entender. Alright? Cuidado para você não se tornar aquela pessoa, aquele aluno que. Só passivo. Fica só assistindo. Caso o seu objetivo seja escutar e falar inglês. Alright? Você não vai escutar, entender e falar inglês calado. Alright? Então é o seguinte. Essa magic story is very, very, very simple. Very, very simple. E ao longo das nossas lives. É claro que eu vou É claro que eu vou vou dando algumas dicas para vocês com relação a como se portar. Guys, vocês são alunos seguidores de Mairo Vergara. Não existe alunos de Mairo Vergara. Oi, que fica ah. não. Você tem que ser ativo, com energia and listen and talk energetically, just like I'm doing with you right now. Uh, quanto tempo você levou para ser para ser fluente? Uh, desde... Eu ainda estou levando tempo para ser fluente. <laughs> ok? O, o, o treinamento, o aprendizado não para nunca. Nunca. My dear friend. Nunca. Se você acha que um dia você vai precisar, que um dia você não vai mais precisar treinar ou praticar, goodbye. Vai fazer pintura em porcelana. Ok? Pick something up or pick up something. No caso de something, não faz diferença. Mas faz diferença no caso de pronomes pessoais. Mas eu não vou explicar isso agora. Eu não sei como participar falando as respostas falando as respostas eu não sei como participar. Oi, você vai olhar para mim. Eu vou dar uma pausa e você vai falar no momento em que eu der a pausa. That's it. Okay? Uh, pick me up or pick up me? Pick me up. Uh, minha dificuldade para ser ativo nessa aula foi por não lembrar essa resposta. Não se preocupe. Boa, adorei essa pergunta, esse, esse comentário. Eu falo a resposta. Aí você copia até você lembrar. Você, vai ter, você tem que fazer esse mesmo processo 3, quatro, 5, 10, 18 vezes até você perceber que você está podendo simplesmente chegar e falar assim. Mãe, mine vem cá. Let me tell you a story. Jeremy is a boy who's 16 years old, and he lives in Des Moines, Washington. He lives with his family in a nice house, very close to the ocean. He has a brother named Josh, and he has a sister named Amanda. Josh is 21, and Amanda is 18, and uh, his father is steve steve is an entrepreneur his mother is anna and is a yoga instructor they are all the thompson family and they live very happily in des moines washington very close to the sea jeremy loves basketball actually he plays basketball in the jv basketball team and he loves and he likes and he enjoys play, playing basketball going to the movies um, riding his bike around town and playing the guitar Right every day he gets up at six, takes a shower, gets dressed, uh, has some breakfast, takes the school bus, and at seven ten, mamãe, at seven ten he starts school. E mamãe, he stays there until five because he has basketball practice, of course. And at five fifteen, his sister goes there and picks him up, and they go home. <laughs> okay. Você só consegue fazer isso treinando, treinando. Eu não faço isso porque eu morei nos Estados Unidos. OK. A experiência que eu ganhei faz com que eu consiga a quantidade de vezes que eu já falei sobre várias coisas, faz com que eu consiga lembrar a história. Porque in my mind, all I'm thinking is about Jeremy. Então na hora que eu tô falando, na hora que eu tô falando as coisas aqui do Jeremy tudo, eu não tô lembrando da história, eu tô lembrando do Jeremy. I remember Jeremy living in the Moines. Eu lembro dele morando lá, indo pra escola, que horas que ele começa, a irmã dele. Isso tudo tá na minha cabeça. Alright? Me dê alguns exemplos ao usar o ING fora do continuous. Eu acabei de dar. Jeremy likes going to the movies. He likes riding his bike around town. And he, and he likes... Playing his guitar. Isso não é gerúndio. Se você for falar essa mesma frase em português, não tem gerúndio. Você não fala. Ele gosta de tocando guitarra. Não, ele gosta de tocar guitarra. But in English, we say he likes playing the guitar. All right? É estranho ficar falando em voz alta sozinho se tiver alguém ouvindo. Pior ainda. Não, você se acostuma. Treinar é isso, cara. Treinar. As pessoas que conseguem, atingem alto nível de performance é porque elas treinam muito. Se você ficar dependendo de uma pessoa, né, igual igual gente que contrata um professor particular terça e quinta, você vai ficar dependendo só de terça e quinta para poder treinar o inglês? Come on, man. All right. Responde, ô oh, meu, I, I don't know, não não vi a pergunta esse material vai ficar aqui. É o Mário já respondeu. Mário já respondeu aí. Problema? Pode falar assim em qualquer lugar, ok? Em qualquer lugar. Good. All right, guys. Thank you so much! I loved it! I just loved it! Já temos uma hora e trinta e cinco minutos. E vocês ficaram aqui? Congratulations, my friend. Se você ficou aqui realmente é porque você está interessado e ou interessada. And thank you so much! Eu, eu, são as pessoas que eu mais gosto, né? essas, que, essas que ficam até eu falar que vai acabar. Alright? Guys, Thank you so much. Mairo Vergara thank you my friend. This was a miracle. A miracle. All right? And don't forget, não esqueça, não esqueça de entrar aí nos comentários, OK? E se certificar de que você vai receber as notificações das minhas próximas aulas e das próximas aulas da grande equipe que está se formando aqui. Here At Mário Vergara's Team. <laughs> all right, Guys, thank you so much. I hope you have enjoyed this lesson. And I hope to see you next class sometime in the future. Probably next week. All right? Você só vai saber o dia e a hora que eu vou dar esta aula. Se você estiver na lista. Então, vai aí. E entre na lista e cadastre-se na lista do Live do Bergara. Alright? Só que essa aqui é a Live do Leo Leite. Já sei. A próxima hashtag da nossa próxima aula vai ser Live do Leo Leite. Live do Leo Leite. Alright? Guys, thank you so much. Kisses. And I'll see you next week. Thank you so much and bye now. I'm listening to some music here.